Igor Gomes, ele foi realmente muito bem em todos os momentos, mesmo quando o time do Atlético estava apagado, cumprindo diferentes papéis. Guardadas as devidas proporções, sem comparar os atletas mais de função, o que o Natan Pescador fazia? O Natan Pescador chegou a jogar de volante aqui e também se aproximava do ataque e também pisava na área. Nessa nova ideia de jogo, que é diferente do que o Jair fazia, ele pode se aproximar do Alan, que é o que ele fazia mais em São Paulo, e a gente viu que ele tem qualidade para chegar muito bem no ataque. Você viu, né? O Natan veio, não quis ficar no Fluminense, foi ficando. Mineirinho, né? É, daí não, agora está reintegrado. Preciso... Cuidado, viu, Toledinho? Pode voltar, cuidado, Toledinho, porque postou... o Cruzeiro chegou na Independência, vai ficando. E ontem ele postou comendo o pão de queijo xodó de mim lá da Aviação Cipó. Ah, eu falei, ele só vai chegando, já tá levando pão de queijo pro Cudê. Acho que foi isso que ele ficou, viu, Léo? Chegou, mas tem que agradar esse gringo. Levou um pacote de pão de queijo, o Cudê falou, esse cara pode ir embora, mas não. Aí o Cudê perguntou, onde que compra? Ele falou, só eu que tenho. Então, reintegra esse gringo. Xodó, pode me mandar um pouquinho, tem tempão que eles me mandam. Agora, ô Léo, o Natan, ele relatou com algumas pessoas na cidade do Galo que estava extremamente triste, porque ficou parecendo que foi um desobediente, de certa forma foi o que ele fez, o Atlético cumpriu um acordo com o clube e tal, ele descumpriu esse acordo, e o Atlético deixou de ganhar uma grana ali e economizar o salário dele, que não é baixo, mas ele falou assim, cara, eu queria realmente atuar, eu queria contribuir, eu gosto muito do Atlético, eu sei que eu posso agregar aqui, tá errado. Mas agora que ele tenha toda a sorte do mundo aqui no Atlético, ele vá muito bem e contribui como contribuiu em 2021. E não para de levar o pão de queijo pro treinador. Não, senão, já que ele é pescador também, um atleta. Tem pão de queijo. Traíra, não. Pão de queijo, você tira uns pedacinhos, joga ele na beirada d'água para atrair movimento. Tá certo.